Hoje eu recebo muito encaminhamento de fisioterapeutas por não conseguir solucionar a questão de dor cervical e dor nas costas. Vem até mim, a gente faz uma avaliação rigorosa, né? Porque tem características dentárias, o bruxismo, quando é muito acentuado, ele tem umas características dentárias muito gritantes, assim, para nós dentistas visualizar, até conversando, sem precisar fazer o exame Já direto. vê o dente desgastado. Totalmente desgastado. A gente não possui cúspides, né? Os dentes são arredondados e às vezes eles são planos, né? Quando é muito acentuado. Mas isso também não pode estar relacionado à mordida cruzada ou à má oclusão também dentária? Sim, um dos fatores que pode ocasionar o bruxismo